Eu não sabia o que ia acontecer. Eu tava louco pra te ver. Não tava pronto pra te ter, não. Eu tava tendo. Todo tô cansada, mas aqui eu coloco o meu esforço. Eu sempre vou subir pra cima, eu não quero ficar só no fundo do poço. Sabe que eu tô cansada nessa aparência, mas na batalha eu sou uma guerreira. Porque sinal da minha mente, certeza é que eu fico presa e viro a carcereira. Mas não, eu quero ser heroína, quero elevar essa vibe pra cima. Quando eu tô na batalha é sobre rimar e também é sobre autoestima. Sei que cê sente o mesmo, sei que você também derrama até o seu sangue. Só que isso daqui é só batalha, cê sabe que isso daqui não é amor. Fazendo curso, independente do percurso e da situação, de deixar o tempo passar ou ficar lá rimando para os passageiros dentro do vagão. Eu sei que o mundo é sempre a condição, eu sei que o mundo também é ilusão, eu sei que o mundo também é facultativo. Você entra na educação ou ainda não, irmã? Deixa eu falando pra você, rimando aqui, eu sou mais veloz. Você falou que era a carcereira da sua mente, isso eu entendi, só que essa tal voz. Eu sei que o mundo passa, arregaça, nesse mundo é só disse, me diz. Só que antes de não ser carcereira, nenhum mundo desse é um vis-a-vis. É isso mesmo, é louco, de verdade, foda mesmo, freestyle dos dois. Aê, família, pra ordem de rima, antes de mais nada, conversa tá atrapalhando, hein, família. Mas vamos aí, quem gostou das rimas da Vicky V faz muito barulho. E quem gostou mais das rimas do AJS faz muito barulho. Vou confirmar, certo? Já vou na mão, então. Aê, levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas da Vicky V. Vou contar já. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19, 20, 21. Aê! Isso mesmo, 21 Vicky V, aê! Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do AJS. Vou contar também, aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. 1x0 Vicky V! E tudo que vai! Volta! 1x0 Vicky V, Vicky V. Aê, só nada está chegando. Perdido. E nada está ganho. Chama. Aí família, segue o canal lá no YouTube, Batalha dos Estudantes, certo? Segue lá no Instagram também. 10 mil seguidores no Instagram. 134 mil no canal do YouTube, família. Pesado. Cego do Esteira, monstro, poeta da quebrada. Tamo junto. O bagulho é o seguinte: vamos puxar vibe pros MC, certo? Isso é brusada. Aí, quem manja aquele terra, perdão? Não sei o que, não sei o que, do trio. Fala lá, quem manja? Faz aí, isso aí, família. Vai. Pegar sua visão, vou fazendo minha rima. Independente, tá ligado, cara, que essa daqui é a doutrina. Sem maldade, rima aqui é de verdade. Essa daqui é sensatez, as mina metendo a cara na batalha. Isso eu acho foda, valeu, Tata Reis. Eu faço rima bem tranquilão, daquele jeito eu tô com nós. Nessa você vai entender que nem Léo Leorello, ela no The Voice vai fazer virar a cadeira pra nós. Nessa eu solto a voz, mas não no mundo o clima. O tempo é temperado, cê tá ligado, vou dominando rima. Independente, faço rima de boa. Esse daqui é o meu argumento. Quando eu trago, vou trago a minha rima e também trago meu sentimento. Eu já dominei tudo que eu podia. Isso daqui é quantitativo ao tempo. Cê não entendeu que foi o filme que fizeram preto. Domina o vento. Domina o vento, mas eu trago argumento. Eu vou pra todo canto, por isso me chame até de filha dos ventos. Eu vou pra onde o vento me levar, pra onde ninguém vem, tá? Você sabe que falou de virar a cadeira, mas a sua cabeça eu vou virar, vou virar, vou girar. Tipo aqui na batalha, eu vi até pra estraçalhar. Tinha falado até de pesadelo, só que aqui eu só faço fim. Eu não tô tendo mais pesadelo porque eu não tenho mais tempo para dormir. Eu
tô vivendo acordada o tempo todo aqui nessa batalha. De olho arregalado, cê sabe que a Vicky sempre estraçalha. Tinha falado até da Tássia Reis, só que aqui eu vou sofrer. Você falou da Tássia Reis, daqui anos, daqui a pouco eu vou falar de Vicky V. Muito barulho pro segundo round! Família, por ordem de rima, certo? Quem gostou das rimas do AJS faz muito barulho. Quem gostou mais das rimas da Vicky V faz muito barulho. Vicky V, próxima fase. Parabéns a JS.